para falar do empenho das forças de segurança sobre a constante apreensão de substâncias, objetos e a prisão de pessoas em desacordo com a lei. Na cidade de Guanhães, mais uma arma foi apreendida, Miguel. Isso mesmo, Saulo. A polícia militar recebeu informações de que estava ocorrendo o tráfico de drogas em uma residência no bairro Alvorada. A equipe foi para o local, observou a casa e viu a movimentação de pessoas entrando e saindo. Quando a PM se aproximou, um suspeito de 18 anos saiu correndo e dispensou alguns materiais, mas ele acabou sendo capturado. A equipe então entrou no imóvel e fez as buscas, resultando aí na localização de uma arma de fogo municiada com 12 cartuchos, 34 pinos de cocaína, porções de maconha, uma touca ninja, R$ 80 em dinheiro, uma balança de precisão e outros materiais relacionados ao tráfico de drogas. O jovem e todos os materiais foram levados para a delegacia da cidade. Saulo Bernardo.